O TT de hoje é meio From Hell, mans. Olá, meus queridos e queridas Tolkien Talkers. Antes da gente começar esse TT meio trevoso, já peço que dá o like, se inscreve no canal e do lado já clica no sininho para ficar de olho nas notificações. Já coloca aí o seu T de trevoso aqui embaixo para a gente subir no ranking do YouTube. Hoje a resenha é de um livro sobre música. É esse livro aqui, ó, O Senhor dos Metais: A Influência de J.R.R. Tolkien no Rock e no Heavy Metal. É um livro grandão. Originalmente é um livro italiano do Stefano Giorgiani. Ele foi lançado em 2016 pela Tsunami na Itália e aqui no Brasil ele é lançado pela editora Estética Torta. É um livro que ele tem uma ilustração de capa que é o Gloin tocando bateria, o Gandalf tocando guitarra, o Grima Língua de Cobra no baixo e o Sauron nos vocais aqui. Estão bem legais. Aqui essa ilustração ela tá fosca. A gente tem reserva de verniz aqui. Na lombada nós temos reserva de verniz de novo, no Senhor dos Metais. E aqui na quarta capa nada demais, é só uma continuação da ilustração da capa, né? Tipo em Mordor mesmo, né? É capa dura, né? Bem resistente. O formato do livro é um livro grandão mesmo, né? Bem maior que os do legendário aqui de Tolkien que a gente tem no Brasil. Ele acompanha um pôster e um marcador com a mesma ilustração aqui da capa, ó. O marcador é o Gandalf, Senhor dos Metais, Estética Torta, tocando a guitarra. E do outro lado é o Sauron, aqui com o microfone dele, também o Senhor dos Metais. E o pôster é com o mesmo conteúdo. Bem bonito, grandão, uma gramatura legal. A gente tem aqui na guarda novamente a mesma ilustração, só que com um certo filtrinho meio esverdeado, tal. E colocar uma retículazinha, ficou bonito, ficou bem bonito. O trabalho do livro é bem legal, com materiais fortes, né? Materiais bem encorpados, ó. O papel de dentro é o papel Pollen Soft 70 gramas, amareladinho, tal, nota 10. Tudo que tinha de bom eles usaram aqui. Inclusive a lombada do livro, ela é costurada, por isso que você pode abrir bem ele assim, ó, e ele não fecha sozinho, né? Então, é um livro que foi feito com os melhores materiais, com certeza o pessoal caprichou nisso daqui. Quando você abre ele, tem aquele jeitão dark side, né? Com as páginas pretas, com as letras vazadas. A capa da edição italiana eu acho mais legal, vou colocar aqui para vocês verem. É uma ilustração de um artista chamado Ivan Cavini. E ele fez um Rei Bruxo de Angmar tocando uma guitarra daquelas bem thrash metal mesmo. Inclusive, eu trouxe aqui só a galera do mal, ó. Nazgûl, Saruman, Sauron, o Rei Bruxo de Angmar, a Galadriel From Helmans, ali em cima tá o Smaug. Então, aqui tem um outro Saruman também, outro Sauron ali. Então, eu só trouxe a galera From Helmans pra gente falar de rock and roll hoje, dos trevosos. Infelizmente, eu acho que a diagramação ela peca em muitos aspectos. Por quê? Começa aqui na capa. A gente tem duas fontes, O Senhor dos Metais e essa aqui, A Influência de J.R.R. Tolkien, né? Aqui é uma fonte toda em caixa alta, com uma boa leitura, que tem um negócio meio desgastado, meio medieval, e aqui a gente tem uma fonte da família Trajan, aparentemente, né? Então aqui a gente tem boas leituras, depois ela é usada na parte interna, uma espécie de frontispício, né? E aí, quando você começa a andar aqui, ó, novamente aqui, ó, a gente tem aquela Trajan, o nome do tradutor e do autor. A tradução é muito boa, aliás. Tá bem interessante a tradução, gostei. Aqui tem os portões de Moria. Vai estourar um pouquinho aqui, mas dá para ver aqui, ó, a ilustração que tem na Sociedade do Anel. E aí aqui começa a bagunça. Eles colocaram aquela fonte Ringbearer, né, ou seja, o portador do anel, que tudo quanto é lugar de Tolkien usa essa fonte aqui. E essa fonte não tem a melhor leitura do mundo. E até então, eles estavam usando já duas fontes, ou seja, uma em caixa alta na capa e outra para escrever embaixo. Aí eles entraram com a Ringbearer aqui e depois com uma fonte de texto corrido, ou seja, então você tem aí já quatro fontes. E aí, mais para frente, quando você tem citações do livro, eles colocaram uma quinta fonte. E essa quinta fonte tem uma leitura horrível. Tirando a fonte que é do corpo de texto, tudo o resto assim virou uma salada. O que era bom foi usado só na capa.
O que não dá leitura foi usado em uma série de pontos do livro para dar citações. Eu não achei que foram boas escolhas. Só que logo na fonte que é a boa, que é a fonte que eles escolheram para o corpo de texto, a gente tem um problema crítico aqui de diagramação. A fonte é boa, mas eles usaram uma mancha muito perto das extremidades. Ó, se você ver, tudo é perto. É perto da parte interna da lombada, é perto da lateral do livro, é perto da parte superior e inferior. O corte do livro é quase em cima da fonte. É muito justo isso aqui. Esse volume de texto que compõe um retângulo, né, vertical, eu não gostei dessa mancha. E o espaçamento de letra eu achei excessivo. Eles usaram o espaçamento de letra muito alto, aonde você tem quase uma outra linha entre as linhas. Ó, vou dar um zoom aqui, vocês vão ver, ó. Você tem praticamente uma linha entre as linhas. Então, tá tudo muito grande. A mancha tá muito espaçada, o espaçamento de linha tá ruim. Resumindo, a questão das fontes, eu teria optado por uma fonte melhor para fazer os títulos do que a Ring Bearer, que é muito clichê, baseado nos filmes do Peter Jackson, né? E todo lugar tem isso. Eu não teria usado esse espaçamento de letra, nem essa mancha tão larga, né? E as notas de tradutor embaixo estão muito boas. Então, assim, aqui tá super certinho, bem arrumadinho, bem claro, assim, com a mesma fonte pequeno. Então, quanto à fonte, assim, precisaria dar uma boa melhorada nisso aqui. Um outro grande problema do livro são as fotos. As fotos são todas em preto e branco, o que eu não vejo tanto problema em ser preto e branco. Só que o problema é que elas têm dois problemas. Nenhuma delas tem legenda. Então, às vezes, você tá lendo e pelo texto, você não sabe exatamente sobre o que que é aquela foto. Algumas ficam claras e outras não. Então, assim, nenhuma foto com legenda. Eu teria colocado legenda em todas. E algumas têm uns tamanhos malucos. As que são capa de CD, elas até são padronizadas, isso ajuda. Então, assim, você tem a capa de um álbum do Pink Floyd aqui. Aí, ok, ela está padronizada com outras, né? Com outra capa de álbum aqui. Mas quando você tem capa, fotos que não são capas, que são pessoas ou fotos de bandas, elas têm uns tamanhos muito malucos, assim, sabe? Algumas estão no tamanho do corpo de texto, a outras não. Faltou padronização, faltou legenda. Olha só aqui quando eu falo das citações. Olha como o título aqui, olha como a tipografia é ruim de ler as citações. Eu não teria feito isso desse jeito, de jeito nenhum. Outra coisa nas fotos é que a gente não tem data de nada, então eu não sei qual é a foto daquele Led Zeppelin, de quando que é aquele Led Zeppelin. Algumas estão em baixa resolução e outras são muito perdidas, assim, em especial quanto mais independente ou mais underground for a banda, piores estão as fotos. Não rolou nenhum tratamento de Photoshop ali, poderia ter dado um tapa nisso daí também. E uma outra coisa que me incomoda também na diagramação. Tem uma parte aqui que eu até marquei que eles fizeram uns boxes que parecem aqueles livros didáticos dos anos 80 e 90. E olha que eu estudei nos anos 80 e 90, então eu sei muito bem do que eu estou falando. Ó, esses boxes aqui eu achei muito datados. Zero direção de arte. Novamente as fotos, cada uma com tamanho. Muito espaçamento. Eu achei isso aqui a cara de livro didático dos anos 80, 90, daqueles chatinho mesmo. Ó, aqui tem uma foto do Motorhead. Se eu não reconhecesse o Leme aqui, eu não saberia que é o Motorhead. Por mais que a gente tivesse falado, aqui tá falando Motorhead, Iron Maiden, outras coisas. Então, eu conheço banda de rock, mas eu não vou confundir aqui com Iron Maiden. Mas ainda assim, se eu não tivesse o Leme aqui, eu não ia saber que era o Motorhead. Tem banda que você reconhece só aquele cara emblemático, né, do grupo. As outras pessoas do grupo praticamente passam batidas. Falei bastante coisa sobre a parte gráfica, né, sobre o trabalho da diagramação, sobre o trabalho das fotos, tudo mais. Mas e quanto ao conteúdo do livro? Bem, o livro ele tem uma ideia muito boa, que é um livro de estudos também. Então ele tem muitas notas de rodapé, muitas citações dos livros de Tolkien. Então ele mostra onde ele está tirando daquilo e também coloca a citação. E as obras de estudo que ele usou, obras do Tom Shippey, por exemplo, e biografias como a do Michael White, do Humphrey Carpenter, ele coloca, tem notinha de rodapé para tudo. Isso é legal, porque se configura um jeito clássico de livros
do estudo tolkieniano. E também temos várias citações a meios de comunicação, livros especializados, periódicos, jornais, revistas de música, que eram super populares nos anos 70, 80, 90, até comecinho dos anos 2000, né, como o Melody Maker, por exemplo, do Reino Unido, que era um periódico super famoso, né, que hoje você tem poucas publicações de banda, assim, de música que fazem sucesso. Antes você tinha a Kerrang, você tinha a Melody Maker, aqui no Brasil tinha a Showbiz, enfim, você não tem mais essas revistas hoje. Algumas se tornaram sites, mas se você pegar a maior parte dessas grandes revistas que eram, assim, grandes monumentos da comunicação nos últimos 40 anos, hoje uma pessoa que nasceu nos anos 2000 nem sequer sabe que existiu. Assim, é muito doido isso. Eu gostei dessa questão de colocar livros, os livros de Tolkien, livros de apoio, periódicos, revistas, enfim. Então, isso é um bom resgate, né? Esse é um grande ponto positivo. Mas eu diria que tem partes de problemas desse livro que é da editora brasileira, que no caso é a Diagramação, né? A questão do livro, o problema do livro é que ele tem um grande problema editorial. Ele tem um problema estrutural. Por quê? Porque ele se propõe, né? O Stefano se propõe a falar da influência de Tolkien no rock and roll e no heavy metal, né? E a gente sabe que um bom editor de livros, ele tem que manter o autor numa linha, numa espinha dorsal, para que ele não tergiversie, para que ele não abandone o tema, né? Então ele tem que seguir os critérios. E aqui a gente tem esse grande problema, porque o livro ele foge do tema muitas vezes, porque ele gasta em excessos. O autor, sem dúvida, conhece tanto da Terra-média quanto conhece de música. Ele é muito bom nos dois, você percebe que ele domina os dois assuntos, tanto que as citações são bacanas. O problema é que ele gasta muito tempo mostrando que ele tem o conhecimento, seja de Tolkien ou da música, do que mostrando fatos. Se ele está falando do rock e do heavy metal, ele tinha que já mostrar logo o paralelo, não ficar contextualizando tudo do rock, contextualizando tudo do heavy metal, do movimento hippie, do progressivo. Ele vai contando toda a história e aí ele coloca um pouquinho de Tolkien naquilo. Não, isso é secundário. O foco é o que tem de Tolkien. Se você for falar de uma banda progressiva, você pode fazer um adendo, volta e continua no caminho. E o caminho do livro é o inverso, ele conta de tudo ao redor, e aí tem um pouquinho de Tolkien no meio. Tudo ao redor, um pouquinho de Tolkien. Isso fica moroso, o livro fica pesado, fica lento, porque você acaba tendo um excesso de coisas que você não está procurando. Quem procura esse livro procura outra coisa. E você tem excesso de coisas que você não quer e muito pouco do que você queria. Então, nessa massa de informação desnecessária, que é verdadeira, que é bem colocada, você acaba soterrando o leitor com excessos. Quando ele começa a falar de bandas, então, a gente tem um outro problema, que ele começa a fazer muito floreio. Então, em vez de falar, por exemplo, de uma banda como, sei lá, o Led Zeppelin, que você tem algumas músicas de violão e outras com muita guitarra, em vez de você falar que tem as guitarras com peso e o violão trazendo a parte acústica, não, ele começa a viajar e fazer umas poesias, sabe, tentar poetizar dentro da prosa. E isso também é muito chatinho, sabe? Tem uma hora que ele fala lá, sei lá o quê, da explosão das guitarras. Ninguém fala explosão das guitarras. A gente pode falar, agora entrou peso, entrou um power chord, entrou um oitavado. Né? A gente tá vendo que tem acordes abertos com a guitarra, um drive. Se tá esse tipo de coisa, tudo bem. Mas ficar poetizando e trazendo uns adjetivos malucos para se falar de todas as bandas é bem cansativo. E muitas vezes, quando ele vai falar da influência que Tolkien teve, ele quase nunca consegue cravar nada. Ele fala, talvez pode ser que isso seja influenciado. Provavelmente, eventualmente, pode ser que... O que eu teria feito era não ficar forçando o que poderia ter sido ou não. O jeito desse livro dar certo seria cortá-lo pela metade. O que eu quero dizer com isso? Quero dizer que tudo o que você procura sobre a influência de Tolkien no rock e no heavy metal está no livro. Ele entrega o que ele te promete. Então isso é fato. Se você quer saber, ele realmente vai te falar. E ele vai te falar desde as bandas grandes até aquelas bandas menores.
O problema é que metade do livro é excesso. Um livro de 460 páginas ia ficar no máximo com 250. Isso eu tenho clareza. E eu teria feito um livro com 250. Melhor diagramado, mais direto ao ponto. Ele precisa, na verdade, de uma reestruturação, um banho editorial para ser repensado e ter foco. O autor, além de conhecer, ele escreve bem. Então ele tem uma boa escrita. Então se ele repaginasse isso para um livro mais enxuto, falando só o que precisa, ótimo. Tem bandas que ele colocou coisa ali que simplesmente eu acho forçação de barra. Para mim eu não vejo nada ali. Então ele deveria ter separado o livro em coisas que são claramente Senhor dos Anéis, como coisas do Led Zeppelin, do Nightwish, obviamente Blind Guardian, né? Tem uma parte muito expressiva guardada para o Blind Guardian, mas isso é chover no molhado. E aí, se ele quisesse ter feito um apêndice, e aí seria até mais Senhor dos Anéis, na minha opinião, um apêndice com possíveis citações, ok. O problema é que mais da metade das coisas são possíveis e as outras não são. Se eu recomendo o livro, olha, se você gosta de rock and roll, de heavy metal, como eu, e tem interesse de dar uma olhada, ok. O livro é bem escrito, tem todas as informações. Eu só acho ele cansativo e excessivo, né? Uma pena que eu não possa dar sempre boas resenhas da forma como eu quero fazer. Mas eu li o suficiente, pensei muito nas críticas que eu deveria fazer. E fica aí a minha dica. Se você gosta muito de música, sim, dê uma chance para o livro. E quem sabe seja apenas a minha percepção. Uma coisa legal desse livro é você perceber que existe um movimento tolkieniano forte na Itália. Porque lá eles têm vários livros que são difíceis de serem traduzidos. Eles têm traduzidos lá. Eles têm uma produção de livros como o Oronzo, como o próprio Stefano. Então a gente está vendo aí que a Itália, depois da língua inglesa, está despontando como o segundo país em estudo, em volume, em diversidade. Eu diria que o Brasil está amargando aí o terceiro, quarto lugar. Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado desse TT. Se você quiser ajudar o canal, você sabe que são de três maneiras. A primeira é comentando, curtindo e compartilhando. A segunda maneira é comprando seus livros pela Amazon.com.br. Os links dos livros de Tolkien, C.S. Lewis e correlatos estão aqui embaixo. Mas se você quiser qualquer outro produto, pode ser um mouse, pode ser um bicho de pelúcia, manda o link pra gente no direct do Facebook, Instagram ou do Twitter. A gente transforma esse link para você e você vai comprar o mesmo produto sem nenhum custo extra. Você também pode assinar a Amazon Prime Video, é a televisão de streaming que logo terá O Senhor dos Anéis, a série de televisão. Você assinando a Amazon Prime Video por menos de R$10, você também ajuda o TT. Ganha uma boa televisão de streaming e paga zero de frete na Amazon, ainda ganha esse frete grátis. Muito bom, né? E a terceira maneira é sendo um padrinho ou uma madrinha do TT. O link do padrinho está aqui embaixo. Espero que tenham gostado desse TT. Deixo aqui meu grande abraço. Namárië.